Mas eu queria também, Roberto, falar um pouco desse rapaz, do Raul, da importância que esse menino tem tido aqui em São Paulo e no Brasil. Para as considerações de Raul Tami, né, que é filho de paciente do mais recente habeas corpus do Brasil com relação ao tema. Por favor. O Raul Tami, ele é professor de educação física e conselheiro da SBEC. Ele está vindo aqui representar a SBEC também, que é a Sociedade Brasileira de Estudos da Cannabis, que é uma sociedade que, né, é composta por vários agentes da saúde, pessoas, né, entusiastas, mas que está fazendo um trabalho lindo e maravilhoso. O responsável pelo cultivo, extração e preparação do remédio é o filho Raul Tami, que abraçou a oportunidade de salvar a mãe de um difícil diagnóstico e buscou aperfeiçoamento na área. Você hoje é um grande militante, um grande apóstolo da cannabis. Eu tenho aqui um quadro e quando eu vejo eu lembro do Raul, né? O Raul, esse trabalho da cannabis, Raul, é muito importante. Então, a sua participação na política, todo o sucesso eleitoral, todo o nosso apoio, nossas preces e energias na sua militância política. O Tami, o nosso pré-candidato, com grande chance pelas defesas que faz. A Gleb... A gente precisa do próximo, de todos nós, porque somos nós que fazemos essa mudança. Grande Raul Tami, meu amigo, belo quadro da juventude do partido. O Raul Tami, que me convidou e tem feito um belo trabalho em São Paulo para participar do Roda Verde, representa também a SBEC e demais especialistas. Você consiga o seu sonho de ser vereador e possa fazer muitas coisas boas para a população. Queria dizer que eu sou orgulhoso de você, velho. Você quebrou barreiras aí no Brasil e espero que essa sua nova empreitada aí, como político, vá longe. E o Raul está chegando agora, um cara legal que está defendendo a questão da cannabis medicinal. Principalmente por ele ser um cara muito mente aberta, um cara muito sincero com quem ele é, consigo mesmo e com as coisas que ele se propõe a fazer. Como viver o tempo presente e a eternidade construindo o que você, Raul, já está fazendo? A militância que o Raul tem tido. Você vê um rapaz jovem, ele tem sua própria profissão, tem servido na sua profissão, mas ele é um militante incansável nessa questão. Inclusive, eu preciso dizer que, pela primeira vez que eu vi uma cannabis ao vivo plantada, né? Eu nunca tinha visto na minha vida, coisa de abstêmio. Foi quando o Raul me levou lá na casa da mãe dele, lá. Em nome da Sociedade Brasileira de Estudos da Cannabis Sativa, SBEC, muito obrigada pelo todo o seu apoio e toda a força que você tem nos dado. E sempre acreditei no seu projeto político, no seu projeto pessoal. Você é uma pessoa muito divertida. Muito antes da sua campanha do 2018, você realmente já despontava como uma pessoa com muito potencial. Eu te desejo tudo de bom no seu projeto aí da cannabis saudável. Sei que você é o cara que entende de tudo isso. De conhecer ele, quem não conhece, entrar na rede social dele, na página que ele tem, para saber um pouquinho mais, principalmente se você não tiver um candidato. Eu vim porque o Raul insistiu tanto, não é de Raul, o pessoal está muito mais atualizado que eu já sou velho. Não, vai, terminei. O rapaz é muito insistente. E Raul, continue nessa luta generosa. A saúde do planeta, a saúde dos humanos e a saúde dos animais. Agora, nesse momento realmente de muita reflexão, muita força, muito foco, para que você consiga esse intento de ser vereador pela cidade de São Paulo. E a outra questão é que a população se preocupa agora em eleger representantes verdes, né? Parlamentares verdes, prefeitos verdes. Você é um testemunho vivo da política holística. A sua visão global que você tem dessa caminhada política para todos os seres humanos no nosso planeta. O Raul me levou até lá e eu vi ao vivo.
como isso pode ser feito. Em cima da casa, na laje. O Raul produz na laje, tudo autorizado, tudo fiscalizado, repito, né? E tem também a autorização de produzir o medicamento. É uma coisa incrível. Eles fazem em casa. Em casa. Eu estava me preparando psicologicamente para morrer. Só que antes de morrer, eu ia ficar cega. Aí que foi difícil para mim. Quer dizer, eu não vou operar. Olha o logo da Esbeck aqui embaixo, tá vendo? Ficar viva e cega, né? Esbeck é muito bom, perto, né? Do nervo ótico. Então, que lindeza, hein? Foi uma decisão muito difícil. Não gosto de político, não confio neles, mas você é o único cara que eu votaria. Te amo, velho. Tenho um grande carinho por você, apesar de a gente estar longe, né? Eu tô aqui em Los Angeles, você no Brasil. Tenho muita lembrança boa da gente, comendo pastel de feira. Vai ter voto de muita gente que tem interesse nessa questão. Ele é um cara que tá assim, de vez em quando faz umas loucuras, né? Mas como é meu amigo, eu também sou meio maluco, vai dar tudo certo no final. Então, Raul. Seja importante para você, para o seu crescimento espiritual, físico e político. E político. Um abração, velho.